estavam pensando tão tristes em Jerusalém e Emaús. Os dois seguidores de Cristo, logo após o episódio da cruz. Enquanto assim vão conversando, Jesus se achegou devagar. Vocês vão palestrando e ao Senhor não puderam enxergar. Fica conosco, Senhor, é tarde, a noite já vem. Fica conosco, Senhor, somos teus seguidores também. Aquilo que aconteceu, foi preso Jesus Nazareno, Redentor que esperou Israel. Os chefes a morte tramaram, o santo profeta de Deus, o justo foi crucificado, a esperança do povo morreu. Fica conosco, Senhor, é tarde, a noite já vem. Fica conosco, Senhor, somos teus seguidores também. 3 dias, enfim, se passaram, foi tudo uma doce ilusão. Um susto as mulheres pregaram, não encontraram seu corpo mais não. Disseram que ele está vivo, que disso souberam em visão. Estava o sepulcro vazio, mas do Mestre ninguém sabe não. Fica conosco, Senhor, é tarde, a noite já vem. Fica conosco, Senhor, somos teus seguidores também. Jesus foi então relembrando pro Cristo a glória entrar. Profetas já tinham falado, sofrimentos devia enfrentar. E pelo caminho afora ardia-lhes o coração, falava-lhe das escrituras, explicando a sua missão. Conosco, Senhor, é tarde, a noite já vem. Fica conosco, Senhor, somos teus seguidores também. Chegando afinal ao destino, Jesus fez que ia passar, mas eles demais insistiam: vem, Senhor, vem conosco ficar. Sentados com eles à mesa, deu graças e um pão repartiu. Como é bom agradecermos ao Senhor.